Salve muitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Que surpresa, meu pai! E galera, vocês pediram nos comentários daqueles vídeos de micos na TV brasileira e tal. E, bom, eu não tinha trazido nem a parte 1 nem a parte 2, tá? E caso por acaso, vamos supor que eu tenha trazido lá em 1900 e Beatles, eu não lembro, cara, de boa. Esse daqui eu não lembro de ter visto esse primeiro e nem o segundo, tá? Eu cheguei, quando eu trouxe daqui pra vocês, eu trouxe o terceiro, já trouxe o quarto. E tem o quinto, acho que só tem até o número 5, se eu não tô enganado. Então, eu decidi fazer esses dois também, acredito que eu não tenha visto ainda, tá bom? Naquele mesmo esquema assim, com vocês verem minhas reações, eu vou ver o primeiro e depois, outro dia, eu vejo o segundo com vocês, beleza? Combinado então. Com certeza. Então eu vou deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Eita, já sabe que é uma Black Shark, tá aqui pra você beijar à vontade, continuar sentado, admirando visualizações, e depois disso você se levanta e vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Link das redes sociais na descrição do vídeo pra vocês me seguirem e deixar seus comentários e sugestões no Instagram também. Agora sim, enrolação sem demora, bora para o que interessa, direto para o React. É claro, depois da nossa vinheta, valeu. Vamos ver. Antigamente eu assistia muita televisão. Creio eu que eu não vi esse ainda. Gostava de ver principalmente programas ao vivo e ficava torcendo para algo dar errado. Aqui os parentes estão gritando nesse momento porque houve. Que isso, mano? Vocês perceberam que nós tivemos um problema. Percebi e ri. Não. Ao vivo, tudo pode acontecer. Nem percebi. Esse eu não vi, não. Eu teria me lembrado desde disso. Pedaços do cenário caindo. Horas da manhã. Não, esse daí eu vi em algum lugar. De repórter levantar. De repente até nesse canal, talvez é outro vídeo. Vereador, o senhor fala com a gente. A repórter sendo atropelado por uma mula. Não pela sua velocidade, mas sim pelo carisma. E quem... Esses são os maiores mitos do jornalismo brasileiro. Cara, tá até um arrepio agora. Essa aqui é a clássica. Esse velho simplesmente não consegue acertar o nome da repórter. E pior que a câmera já estava rodando. Pergunta, a gente volta com ele daqui a pouco, direto de Paris. Amanda. Amanda Klein. Amanda Thales. Klein. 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 Neda. Salles. Klein. Clarice. Não, Klein. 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 Mano. Olá, estamos aqui. Mas a entrevista ao vivo é assim mesmo. Tudo pode acontecer. Como essa mosca pentelha atrapalhando tudo. E ainda resolve entrar na boca do bigodudo. Carnaval, que é um filme francês de 1939, ganhador do prêmio de Cannes e também do Oscar de melhor filme estrangeiro. Esse é o pior. O cara tenta entrevistar um surdo mudo. Nós estamos ai, com cara. Uma pessoa que testemunhou lá o caso lá da morte do policial Costa Neto. Mas ele tem uma deficiência, ele é surdo mudo. Mas nós vamos perguntar pra ele como foi que aconteceu essa situação lá. Pô, cara, tá de sacanagem. Mano, eu já vi um. Eu não sei se foi nesse canal, cara, eu não lembro se foi nesse, ou não, acho que foi num outro canal de comédia também, que botou uma cena de um jornalista entrevistando também, um surdo mudo, se eu não tô enganado, mas o cara não sabia, esse daqui o cara sabe, e ele vai entrevistar assim mesmo, é impressionante, é um nível de inteligência. Olha o resultado. Se ria, sabe, né? Parece um porco morrendo. E tem esse aqui também. Opa, tudo bom, comandante senhor? Mano, esse daí que eu tava falando. Pepe. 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 Já aí. Pepe. Obrigado. Ou ele é um Pokémon. Ou o nome dele é Pepe. Olha esse cara aqui sem noção. O senhor veio fazer o quê? Eu vou dar uma cagada agora. Nossa. Putz. Eu tô procurando espaço pra cagar, que tem gente ali, e daí eu vou dar uma cagada aqui no mangue. Ah, tá, entendi. E essa mulher também. Mano. Vindo pra Potizem, que é trabalhar, e até agora nada. Ele trabalhava com o quê? Assalto, fazendo assalto. Espero então que continue desaparecido. Mas eu gosto mesmo é quando o repórter leva patadas ao vivo. E vou tentar conversar com as pessoas, né? Que pelo menos 600 mil pessoas passam por aqui todos os dias na rodoviária do plano piloto. Boa noite, amigo. Realmente é um constrangimento. Boa noite. É um problema essas escadas volantes aqui estarem desativadas? É um problema? O que, é que você acha desse desativo? Acho que tu tá engarrafando a parada aí.
E você trouxe uns amigos aí? Como é que é? Ah, esse daí, pô, esse daí não tem como não conhecer. Eu comprei o Goku ontem e o Freeza hoje. E você não fez compras ainda na feirinha? Pô, acabei de fazer uma com o Freeza, né? Ui! Quando você crescer, você vai ser jogador de rugby? Aham. O que você vai fazer? Jogar rugby? Não, tô felizão, né? Pô, fiquei em sexto. Essa aqui é um combo de patadas. As meninas, para que elas não fossem para a premiação, quem sabe a gente volta com a premiação. Ainda continuamos falando de vôlei, Cris. Boa noite a todos. Agora finalmente ele me deu um oi, né? Mas tudo bem, o momento pedia pressa, a gente entende, né? Vamos falar de vôlei, mas vôlei de quadra agora, que a seleção masculina. Vamos falar de tá vôlei. Tá classificada, né, para semifinal. Você quer continuar? Não, você. Então tá. Mas vem cá, Carla, qual é a sua idade mesmo? 25. 25 anos. Esse seu sapatinho tá muito ultrapassado, não? As racharias são super alto astral pra qualquer roupa de verão. Cara, que repórter filha da mãe. E trazem jovialidade pra os looks. Mas vamos falar de você. Carla, você trabalha ou estuda? Eu fiz moda e atualmente eu faço vitrinismo nas lojas da cidade do Recife. Ah, então temos um expert no assunto pra falar sobre isso também. Não, expert não. Eu não sou expert nem você, né, querida? Quem já se viu é... Quem sou eu? Quem é a moda pra ditar isso? A moda acho que tá na Vogue. Glorinha Calil dá ótimas sugestões. Valentino dita tendências. São Paulo Fashion Week sempre traz excelentes ideias sobre como usar a moda. Ai, cara, que repórter filha da mãe. Nunca nem ouviu falar disso, né? Realmente, eu tô prio pra o que você e o que esse pessoal da moda acha. Eu acho que as pessoas têm que se sentir à vontade, têm que usar o que gostam. A moda quem faz são vocês. Ai, ui, ai. Agora pense em um jornal desorganizado. Bebês nascidos com microcefalia já passam de 700 este ano. O aumento é de 400% em relação a 2014. Pecuarista amigo de Lula é preso na Lava Jato por suspeita de fraude e tráfico de influência em favor do PT. Mas não é, gente, por que tu puxa, né? Relator lê parecer contra Eduardo Cunha no Conselho de Ética da Câmara, mas votação é adiada. Taxa de desemprego bate recorde no terceiro trimestre. E não é só o Jornal da Band que é desorganizado. Muita coisa. Olá, pessoal. O operário ainda não está com a equipe definida para o jogo de amanhã no Maracanã. A frente fria se desloca, deixando o tempo instável também em Mato Grosso do Norte e Mato Grosso do Sul, onde a esperança... Essa faltou a aula de geografia. Brasília já tem bastante sol e ao contrário, máximo de R$ 26. Essa máxima tá bem pobre. Vendo, Cris. O Rio de Janeiro tá me ouvindo? Tá, gente, eu não tenho condição de fazer jogo. O presidente cubano, Fidel Castro, assiste a uma reunião em frente ao escritório. Ele morreu às 22 horas. Ué, ele não estava vivo em outro lugar? Há 18 anos morria o tio do Bruno Senna, né? O maior ídolo do automobilismo brasileiro. Enfim, partiu o coração de todos os brasileiros. E para comemorar essa morte, 18 anos do Ayrton Senna... Comemorar a morte comemorar? Do Senna. Parabéns. Tem vezes que o repórter não sabe nem falar. Um frentista foi morto em São Paulo porque não tinha dinheiro para entregar aos assaltantes. E o que você acha que... Muito obrigado. O que você acha que a equipe precisa fazer assim para pro time... Muito obrigado. Os garotos perderam tempo, cara. Paratiba, Mery, Jaguarepaguá. Nossa, cara, tá bom, então, cara. Um bairro do Rio, sei lá. Muitos dias tá lá na minha geladeira colocada ali minha posse, mas eu fico pensando, 280 milhões. Nós somos 200 milhões de brasileiros. Se cada um ganhasse 1 milhão, ainda sobrava 80 e todo mundo ficava feliz, né não, Isa? Que diabo de conta é essa? Pior que a outra menina fica sem graça. Vamos torcer então pra quem sabe sair pra alguém aqui da Band ou sai pra você que tá assistindo a gente aí. Isa, obrigada, até daqui a pouco. E claro, não poderia deixar de ter gente caindo. Nossa, adeus, Avex. Não cabia mais ninguém, claro, nem na arquibancada, nem aqui em cima do caminhão. Ui. Ei! Nossa! E ele ainda se segurou no garoto. A gente já começou a deixar Manaus. Nós vamos conversar agora ao vivo com a repórter. Vamos ver aqui. Esse daí eu vi também em algum lugar. Acho que foi no mesmo canal que eu vi aquele do PP. Nossa.
Esse aqui não foi no Brasil, mas vale a pena ver. A mulher morre ali atrás, mas o programa não pode parar. A moça que nem se mexeu. Esse aqui também foi um belo tombo. Também não foi no Brasil, mas vale a pena ver. O grootste paasevenement van Nederland georganiseerd. Seal Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Seal Kampen? Als je de mooiste. E claro, não poderia esquecer de não mostrar as sempre presentes participações ao vivo do Thomas Turbando Pinto, Cu Cabeludo e a Paula Tejano. Olha, eu recebi, agradeço, estou muito feliz com um belíssimo e-mail que recebi do Thomas Turbando Pinto. Quero parabenizar pela programação da TV Mocinha. Interior, né? Me preocupa muito. O doutor Cu Cabeludo participando pelas redes sociais falou: ó, tô aí, né, com a Flávia, melhor não. Bola na frente pra Neto Baiano, vai chegar o Jefferson. Cu Cabeludo em Minas Gerais. Tem uma transmissão da Farm TV, obrigado, alô Minas. O cabeludo. Minas Gerais, uai. O cabeludo. Rafael Fernandes escreveu de Gelson. Manda um abraço pro meu tio, o cabeludo. Ele volta com os donos da bola pra você, Charles Neves. Um super beijo. Vou mandar beijo também pra o André Luiz e pro tio dele, com cabeludo. Por favor, manda beijo. Beijo, meu garoto. Manda um abraço pro Leozinho Maromba, é o Cu Cabeludo. Silva, parabéns pelo programa. Valeu. Ô, Jesus. Eu não dá pra ler, gente. Desculpa. É. Olha, Paula Tejano mandou um também, que eu falo com o Ismael. A qualidade do jogo foi mesmo ruim. Paula Tejano tá assistindo aí. Mande o Pedro. Daqui a pouquinho, ao vivo aqui no programa. Grande abraço pra Paula Tejano de Manaus, que parabeniza também a emissora pelos 14 anos. Obrigada, viu, Paula? Paula Tejano. Ela veio através da internet, né, do portal Isonet. É do Tomás Turbano de Oliveira, vendedor. Tomás Turbano de Oliveira. Ei, vagalume de Cuiabá, Luiz Carlos Toledo de Brasília, o doutor Fábio Guerra de Santos, a Maria José, aqui pertinho da ESPN, o Éder Melo de Cubatão, o Tomás Turbano Soares de Limeira, é, Tomás Turbano Soares de Limeira, um abraço pra você. Pra poder encarar esses próximos jogos. Oi, obrigado. Lúcio, o Tomás Turbando, ele tá lá em São Leopoldo, inclusive tá com a gente enorme. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido aí o react, que era muito engraçado, mano, na moral, esses íntimos aí, mano. Eu acho que eu cheguei a cair num desse daí, cara, bem no início do canal, quando eu fiz um respondendo aos inscritos. Eu não lembro qual respondendo aos inscritos, mas acho que alguém falou pra mandar um salve, não sei se foi pro Thomas Turbando. Cara, o outro aí que eu esqueci agora, mano, é muita trollagem, cara, esse pessoal não presta. Galera, eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos, espero que vocês tenham curtido, como já falei, o link desse vídeo vai estar na descrição pra vocês deixarem o like pro cara que ele merece, beleza? Eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos, aguardem mais vídeos, até a próxima e valeu!